E eu estou aqui no link como paramos no vídeo anterior. Sim, humano! De qualquer modo, continue se estiver com coragem. Os outros estavam nesse. É o outro que. Na parte onde a gente parou. O geladeiro tá funcionando. Sim. Boa, vou passar aí depositar as cervejas. Isso é cap desfila a vista. Não! Sua cabeça parece nua. Roubar. Eu vou tentar roubar o saco da Skep, mas ele não está forte o suficiente. Corro. Opa. Mas ignorar. Mas eu consigo desviar o meu. Pessoal, eu morri ali. Aqui eu sempre. Nossa, a narração dessa caixa de papelão. Você observa bem a montanha. Está a ser de vigia. Quem poderá ter construído isso? Você se pergunta. Eu aposto que foi aquele guarda real muito famoso. Nossa, ainda não é um guarda real muito famoso. De novo aquele cara. Vou elogiar. Aquele cheiro de roupa nova. Elogiar. Mas é com um lindo chapéu. Roubar. Eu tenho que roubar esse pé. Mas ainda não está esse pé. Corro. Acho que é pra saber que é um chapéu no nariz. Para o nariz dele. Elogiar. Você informou o Skep. Ele te deu um lindo chapéu. Um chapéu muito alto. Ah. Elogiar. Informou o Skep que ele tem um lindo chapéu. Chega. Acabei. Sinceramente, não dá pra lidar com ele. Olha, ele tá fumando osso. Percebeu alguma coisa que se mexe. Algo está se mexendo, exemplo. Por um humano. Você não acredita. Nunca se mexe de novo.
Dog bloqueou o caminho. Enfim. Usa foco. Usa foco. Não morre o músculo. Ah, parece que usa azul. Não. Usa ataque quando a gente tá parado. Acariciar. Vamos acariciar Dog. Carinho, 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 carinho. Carinho, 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 carinho. Carinho, carinho, carinho. Carinho, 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 carinho. Isso não tem fim. Carinho, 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 carinho. Vou poupar. Opa! Você venceu. Você ganhou 30 ouros. Algo me acaricia, algo não está se mexendo. Preciso de algum biscoitinhos depois disso. É. Alguém andou fumando biscoitos caninos. Uma coisa importante. Para se lembrar, meu irmão tem um ataque muito especial. Se você vir um ataque azul, não se mexa. Ele não vai te ferir. Aquilo é um jeito fácil de não esquecer. Eu acho que uma placa pare. E quando você ver uma placa pare, os vermelhos estão na grife com azul. As placas que são vermelhas estão inagindo com azul. Versus disso. Simples, certo? Uma luta. Pense nas placas de pare azul. Como é que tá em inglês? Se pudesse por tudo, viajando, por favor, pegue um pedaço de mim e leve para muito longe. Obrigado. Boa sorte. Você obteve um pedaço de boneco de neve. Agora.
caixa. Ele foi dentro do meu irmão. A prima da minha irmã tá aqui. É a delícia gelada que aquece esse pescoço. Parece que você está carregando coisas demais. Eu quero gente verde. Parece que você está carregando coisas demais. Que coisas? Criança, pode me ajudar a resolver isso? Achei um. Opa, pessoal, desculpa. Desculpa aí. Eu não consigo. Para esqueletinhos. Inacreditável! Mano, resolver essa disputa. Memória. Vocês dois são estranhos. As palavras. São tão de fácil, mesma solução toda vez.
verdade. Eu apenas preencho as caixinhas com a letra Z. Porque toda vez que eu olho para uma fruta, eu consigo fazer a e roncar. Nhê, nhê, nhê. Saber que o rato pode um dia encontrar a maneira de aquecer o espaguete. Isso me enche de determinação. Então, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Eu agradeço a vocês. Tchau. E...